Olá pessoal, bem-vindo a mais um vídeo. Hoje eu gravei um vídeo, gente, aqui à tardezinha. Aproveitar que tá que diminuiu o barulho aqui para mostrar um pouco das minhas phalaenopsis. É fazer uma atualização daquelas phalaenopsis que eu plantei na coquedama, que eu fiz a coquedama. E agora ela tá com um efeito muito legal, que era o que eu esperava que acontecesse, gente. Que eu queria muito que acontecesse. Como aqui no meu orquidário não é muito úmido, não tenho muita umidade, é difícil de acontecer isso daqui, olha, que eu acho bem bacana. É uma coisa para algumas pessoas, é uma coisa até boba. Mas eu acho bem legal quando as orquídeas ganham esse aspecto aqui, olha, esses musgos verdinho, eles começam a nascer. Isso é sinal de umidade. Eu via isso acontecendo, às vezes acontece na madeira, até mesmo nos vasinhos. Eu acho que dá um efeito bem legal. E acontecendo na coquedama, dá a impressão que a coquedama está viva. Olha que legal, começou a acontecer nas minhas. Isso é sinal da umidade. Essa daqui é aquela phalaenopsis, aquela que eu comprei, que são espécies. Essa daqui é qual? É phalaenopsis hieroglífica. Ela tá bem bonitinha, né, gente? E tá se dando bem. E tá acontecendo também, vou mostrar aqui para vocês uma coisa interessante. Eu plantei ela de lado, olha. E como eu falei, a própria planta, ela vai encontrando, assim, a posição correta para ela ficar, que ela se adapta, olha. E assim ela fica na natureza, olha. Diferente de como elas ficam no vasinho, deixa eu colocar aqui só para ter uma noção, olha. Vou colocar aqui. Opa. Olha como que ela fica. Ó. Ela fica meio de lado, porém, ela levanta um pouco as folhas. Bem legal, né? Então eu tenho duas que estão plantadas assim. Deixa eu pegar a outra agora para mostrar para vocês. Deixa eu não ficar mexendo muito o celular para vocês não ficar tonto com a imagem, né, gente? Pegar elas aqui, que elas ficam nesse canto onde tem mais umidade. Gente, hoje tá muito quente aqui. Tá um sol. Eu improvisei aqui, ó, mais dois sacos aqui para tampar. Sacos de ração vazio, para tampar, porque ele tem um buraco ali, olha. Tava entrando sol, tava queimando as folhas dessas orquídeas aqui. Que é aquela outra, olha. Como ela tá até roxa de tanto tomar muita claridade. Então eu improvisei com esses sacos de ração para dar menos sol. Essa outra aqui, olha, a mesma coisa. Então, o musgo, ele tá conseguindo manter a umidade, mesmo estando fora do vaso. É o material que eu mais gosto de fazer coquedama, é usar o musgo, gente. Ele é ótimo para isso. Enquanto nos vasos eu não tenho um bom resultado usando o musgo, que é o famoso esfagno, já nas coquedama, eles me dão um ótimo resultado. O saco tá caindo ali, não tá bem parado. Olha as raízes aqui, que legal. Porque eu faço, às vezes, as coquedamas também usando outros materiais também. Mas o que eu tenho melhor resultado é com o musgo. As raízes entrelaçam, ele segura bastante a umidade, olha. E o verdinho que eu falei, olha. Olha aqui que legal. Ele vai tampando a linha e até mesmo o esfagno e ele vai tomando conta. Eu acho bem bacana isso. Dá um efeito bem legal. Eu acredito que é o mais próximo que a gente chega da natureza é plantar as orquídeas assim. Olha o aspecto saudável dela. Aqui eu cultivo as minhas orquídeas ao tempo livre, né? Então, elas estão sujeitas assim, a todas as intempéries do tempo, né, gente? Como chuva, ventania. E mesmo assim, ela não danificou em nada as suas folhas, olha. As duas, cadê a outra aqui? Essa daqui também. Elas estão com as folhas, olha, não tem uma mordidinha de inseto, tá bem legal. Quem dera se todas ficassem assim, é muito difícil. Porque a gente num ambiente controlado, com um orquidário coberto,
Às vezes tem tela de todos os lados, principalmente quem cultiva para vender, né? Para ter uma excelência assim no vegetal como um todo. Eu não me importo muito, para falar a verdade. Mas, claro, é bonito de se ver. Depois eu arrumo esse plástico aqui que está caindo. Então, pessoal, era isso. Eu quis fazer essa atualizaçãozinha para vocês. E tem mais uma coisa também que eu queria mostrar. Eu já ia me esquecendo. Já ia encerrando o vídeo. Opa! Nossa, agora enganchou aqui na raiz. Opa! Pronto, consegui. Com cuidado para não terminar de quebrar essa orquídea. Olha essa orquídea aqui, gente. Eu mostrei para vocês, já fiz um vídeo. Eu cortei essa haste dela, que estava bifurcando. Cortei aqui na ponta para ela parar de crescer. Para a planta ganhar força, porque ela houve um problema. E soltaram uma nova, um novo broto, né? Um novo cake aqui na base. Mas aí eu cortei, ela quer tanto florescer, que ela soltou outra haste floral. E ela tá com um descascadinho aqui que eu tinha feito. Fiz esses dois para ver se soltava cake. Soltou haste floral. E aqui, olha, eu tô na esperança que seja cake. Mas o tempo foi passando e não veio o cake. Mas ela tá bem enraizada. Tá com uma folha ainda. Mas o miolo dela foi perdido, a roseta. Mas eu tava olhando hoje, gente. E ali no meio, vamos ver se eu consegui pegar. Tá soltando um brotinho. Eu fiquei super feliz. Bem aqui, ó, onde eu vou colocar meu dedo. Olha, aqui. Olha lá, gente. Tem um brotinho ali dentro. Eu tô muito contente. Então, vai vir um cake ali. Então, essa planta aqui, ela vai se regenerar. Então, eu não vou perder ela. Quer dizer, eu não perdi. Ela tem uma floração linda. E agora, eu já vou deixar essa floração aqui. Porque, já que já tá vindo um novo cake... É porque a planta está bem enraizada, ela tem condições de segurar essa floração e segurar uma brotação nova. Era isso que eu queria dizer também para vocês. Não desistir das plantas, gente. Olha, quem olhar essa planta aqui vai falar, nossa, tá perdida. Já perdeu, se eu tivesse feito isso, jogado ela fora. Mas não, eu nunca desisto. A não ser que a planta morre mesmo, já tiver morta. Então é isso, pessoal. Essas foram as dicas de hoje. Então, até o próximo vídeo e um abraço.